manobrar aí, deixa eu manobrar, senão ninguém sai daqui hoje. Se vocês não me ajudar, eu não saio, vocês não saem, ninguém sai. Fica aí, pô, fica aí. Quando eu terminar de manobrar, vocês puxam, pô. Senão nós dois vamos ficar todo mundo o dia todo aqui. Manobrar aqui. Aqui ninguém ajuda ninguém não. Aqui quer que cada um se foda, mano. Tu é meu retrovisor, não tô vendo nada. Dá pra ir mais? Ha ha ha.